ouvindo o disco da Marília. Aô! Vai! Tudo na cara dela, eu vou sair entrando pela casa, cadê ela? Eu vou beber, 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 ouvindo o disco da Marília. Aô, Johnny! Você que tá no frio aí, passando aquele perrengue, no frio, aqui tá um calor danado, meu irmão. Quente, quente demais. Beijando a boca que eu tinha que beijar, fazendo amor com meu amor. Manda um abraço pra ele, fala, ô, Johnny! Ô, Johnny!